Obrigada, Sr. Presidente. Esta proposta de lei que o Governo apresenta à Assembleia da República traz um conjunto de alterações ao Código Penal e ao Código de Processo Penal para dar cumprimento às obrigações assumidas pelo Estado português decorrentes da sua vinculação à Convenção do Conselho da Europa contra o Tráfico de Órgãos Humanos. Esta Convenção, como sabem, foi aprovada pela competente resolução da Assembleia da República em agosto de 2018, ratificada também por decreto do Sr. Presidente da República, também de agosto de 2018, e Portugal foi uma das partes signatárias originárias. Esta Convenção constitui um marco histórico na reafirmação da proteção internacional concedida às pessoas vítimas de tráfico de órgãos, traduzindo, pois, uma resposta firme e forte à criminalidade organizada transnacional. A Convenção, como sabem, ancora-se em três pilares fundamentais: a criminalização do tráfico de órgãos humanos, o reforço da cooperação internacional e a proteção das vítimas e das testemunhas, e tem um pendor essencialmente penal. Visa combater a facilitação dos atos de extração e de utilização de órgãos humanos fora do contexto da transplantação orientada à finalidade terapêutica e a comercialização de órgãos, impondo aos Estados-partes a incriminação de condutas conexas levadas a cabo com a perspectiva de obtenção de um ganho financeiro ou equivalente. Pese embora a maioria das incriminações encontre já acolhimento no nosso ordenamento jurídico, quer por via das incriminações previstas no Código Penal, quer por via da lei que aprova o regime penal da corrupção no comércio internacional e no setor privado, a verdade é que não existe uma correlação plena entre o conteúdo material das incriminações que constam da Convenção e o nosso ordenamento português. Na verdade, como sabem, o nosso ordenamento penal não conhece o tipo de crime relativamente ao tráfico de órgãos humanos. E é exatamente para contornar esta falha que agora o introduzimos no nosso Código Penal. Na mesma linha de conformação do nosso ordenamento às exigências da Convenção, procedemos à consagração da natureza pública do crime e à inserção no conceito de criminalidade altamente organizada, o que, além de garantir ao Ministério Público uma legitimidade ativa para promover o processo penal, permite o recurso a um conjunto de diligências de obtenção de prova e a aplicação dos mecanismos processuais reservados à investigação dos crimes mais graves e complexos. Prevê-se também a exclusão de publicidade de atos processuais, assim como a não publicitação pelos meios de comunicação social da identidade da vítima. Prevê-se a possibilidade de tomada de declarações para memória futura. Apresenta alteração ao Código Penal, senhores deputados, e ao Código de Processo Penal, traduz efetivamente um reforço assinalável na proteção das vítimas, especialmente vulneráveis, muitas vezes, como sabemos, são exploradas por associações criminosas altamente organizadas, dedicadas de forma perene a este tipo de práticas. Felizmente, Portugal não se situa ainda neste universo de países. Por fim, cumpre-nos assinalar que esta Convenção entrou em vigor no passado dia 9 de março, estando Portugal já vinculado às normas que integram este instrumento internacional e que o coloca na linha da frente, também através desta proposta dos países que combatem este tipo de práticas violadoras dos direitos humanos. Muito obrigada.